Tarcísio Assis, é o Henrique. Avançou, Henrique domina, vai tentar colocar a bola à frente. O debut do lado, Henrique insistiu, a bola cruzada. Chega, Dieguinho, avançou, bateu pro gol. Gol! Dieguinho! Na insistência do Henrique, fez o cruzamento. Dieguinho, bateu inapelável. Sem chances de defesa pro Fábio. Da bola pra Debu, domina a bola na frente. Tocou pra Henrique, avançou Henrique, bateu pro gol! Gol! Henrique! O Henrique teve frieza, teve calma! Pra avançar, bater! No fundo do gol do Fábio! Henrique faz o terceiro gol! Avança pro João Guilherme. Vem avançando, vai no X1, tenta avançar, o Henrique não deixa. E aí tenta sair pro jogo, volta a bola para o jogo, é bola para a equipe do Caiçara de Campo Maior, cobra. Velocidade do lance, vai correndo com o campo escorregadinho mesmo. Chega ali o Atlético para pôr a bola para fora. Chegou ali o Henrique. Avança ali o Henrique, tenta a ligação direta pro Ari. Será que ele pega essa? Que bola!